crianças com alegria, igual um bando de andorinhas, viram Jesus que dizia: vinde a mim as criancinhas. Hoje no céu um aceno, os anjos dizem amém, porque Jesus Nazareno foi criancinha também. Criança feliz, feliz a cantar, alegre embalar seu sonho infantil. Ó meu bom Jesus, que a todos conduz, olhai as crianças do nosso Brasil. Criança feliz, feliz a cantar, alegre embalar seu sonho infantil. Ó meu bom Jesus, que a todos conduz, olhai as crianças do nosso Brasil. Nós temos aqui a música tocada em Ré maior, que vai dar o Ré, o Sol e o Lá. Tem aqui o Ré 7 e o Mi menor. São posições bem fáceis. Então vou fazer um básico aqui, né, que vai acontecer no refrão, que é o Ré, o Lá, o D, o Lá, o D. Vem o Ré 7 e o G. Ré, Lá e Ré. Isso aqui vai predominar no refrão. Ré, Lá. Ré, Lá. O exercício de toque é para mim acostumar com a música. Estou estudando, estou aprendendo a tocar o instrumento. Então, eu preciso fazer esse trabalho. Aqui é um curso de música para iniciantes. Então, você começou a estudar o instrumento, vai ter que trabalhar sempre isso. Paciência, não pode ter preguiça. E saiba que a repetição, esse exercício da mão esquerda, de fazer, desfazer, é esse exercício que vai fazer você aprender rápido. Então tem que gostar de trabalhar isso, ó. A minha mão já está acostumada, mas o iniciante, a mão fica tremendo, ó. Não tem som direito, ó. Então tem que fazer esse tipo de exercício. Estou mostrando como é feito agora. A prática é do aluno. Quem não tiver paciência para isso, não vai suportar os treinamentos do dia a dia e vai desanimar rápido. Então fiz esse toque. Vou usar aqui a batida da valsa, seguindo as bolinhas do refrão. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. É maior. Sétima, duas no sol, ré duas vezes, lá, e começa tudo de novo, dois, um, dois, um, dois, um, dois, uma vez, duas. Preciso repetir. Preciso acostumar. Vou contar alto. Um, dois. Um, um. Uma, duas. Uma, duas. Uma, duas. Faço mais vezes. Aqui foi um exemplo. Mas faça lá 5 minutos. Esse treinamento de tocar rápido, contando com a batida, é para acostumar com coordenação motora. Não tente tocar já cantando a canção. Faça esse tipo de exercício primeiro. Isso é para quem estou falando, para quem é iniciante no instrumento. Na canção vai ter aqui também o EM, Mi menor e o Lá. Bem fácil. Ele vai ficar repetindo aqui, fazendo a valsa. Duas para cada.
Marcelo. Um, dois. Posso fazer aqui com o dedo 1 e 2, ó. Tanto faz, não importa qual dedo. Então, aqui estou repetindo, ó, acostumando. Então, esse treinamento de repetição é essencial, ó, que eu já sei tocar. Você que está começando, faça até mais devagar. Mas repita ali, fica 5 minutos repetindo, acostumando com o som. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Então tem que gostar de treinar. Leva tempo para ter todo esse domínio de cadência, de batida com a mão esquerda, cantar. Isto é treinar, repetir, acostumar seu dedo. A batida da valsa, 3 toques, polegar, indicador e médio para baixo. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, fico repetindo. A repetição é essencial para o domínio do instrumento. Peguei o violão todo dia. 5 minutinhos, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Movimente bem os dedos, não o braço. Deixa os dedos fazer as batidas. Tem que estar para baixo os dedos. Vai pegar aqui na direção das cordas. Movimentou o dedo, pronto. Não há necessidade de pegar em tudo, fica feio. Para a mão. Todo dia treine. 5 minutos da mão direita antes de tocar o violão. A cada 3 toques, uma bolinha, uma sequência. Então, quando eu uso a mão esquerda, faço o D e o A aqui, ó, 2 tempos. Ó, polegar. 1, a segunda. E vou mudar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. 1, 2. Estou fazendo 2 tempos para cada um. Vou fazer aqui uma outra mudança do D, G, Ré e Sol. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. E fico repetindo. Dedico aqui, ó, 2 minutos, 5 minutos. Porque é esse treinamento que vai fazer você dominar a cadência. Pode ir para a música já tentar tocar. Ok, então treine dessa forma. Paciência. Dia a dia você vai pegar confiança e vai conseguir tocar uma canção com qualidade. Tem que estar todo dia lendo, acostumando a mexer com essas cordas nos seus números. Pode parecer difícil, chato, enjoado, mas aquele que tiver paciência, disciplina e treinamento vai dominar esses números. Então, primeira corda, as cordas soltas vão receber como número 0. Primeira solta, 10, 20, 30, 40, 50, 60. O meu dedo vai mandar em cada casa separada. Eu vou ter a primeira casa 11, 12, 13, 14. Então, a segunda corda é a sequência do 20. 21, 22, 23, 24. A terceira corda, 30. 31, 32, 33, 34. 40, 41, 42, 43, 44. 50. 51, 52, 53, 54.
60, 61, 62, 63, 64. Repita. Treine, repita, conversa, costuma sua mente, seu corpo a entender esses números. A numeração vai trabalhar em cima de escala. Então, eu tenho a escala aqui de Ré maior, que é onde sai o solo. E elas vão receber esses números. 15, 13, 12, 25, 23, 22, 34, 32, 45, 44, 42, 55. Então aqui posicionou minha mão, conforme vai tocar nas cordas. Qual o dedo vai trabalhar nas cordas? Vai de acordo com a escala. E por isso deu aqui o solo da criança feliz. Então, repita, estude, é estudar. Tem que estudar, tem que ter paciência e repetir. O sol da canção sai da escala de Ré maior, dedo 4, quinta casa. Então esse desenho representa a escala de Ré maior. Preciso treinar meus dedos, acostumar. 1, 3, 4, 1, 3, 1, 2, 4. Dias, semana, meses, repetir, repetir todo dia, faça uma hora se for preciso, se você puder. Então esse treinamento de exercício é para dar agilidade ao dedo. Escala de Ré maior, vai sair o solo da canção.